estou aqui de volta para comer a bunda do John Travolta. Gente, depois de algumas semanas, ou uma ou duas semanas, uma, duas semanas, aí de fora, porque estive na NAMM, pus vários vídeos no ar, se você ainda não assistiu, assista os vídeos da NAMM, show na Califórnia, fui lá, mostrei várias coisas, assim, o máximo possível, tive muitas coisas para fazer, fechei novas parcerias, enfim, depois eu vou falar disso. Mas hoje eu trouxe um produto muito bacana, brasileiro. Sim, eu trouxe o Sweet Chili da Fire Custom Shop. Pedal surpreendentemente matador, porque eles me falaram que era um overdrive e eu imaginei, é um overdrive, mais um overdrive, né? Não sei, mais um overdrive, mas não. Como vocês viram aí na abertura do vídeo, como boost de ganho, eu achei ele um dos melhores pedais que eu já usei até hoje. E olha que eu tenho bastante pedal aqui, hein? Mas enfim, cara, basicamente é o seguinte: o botão Chili é o quanto de drive, o volume, high são os agudos e low são os graves. Bateria de 9 volts interna ou adaptador. Pedal super bacana, bonito, como vocês estão vendo aí. Um pedal, meu, visual muito bacana. E eu fiquei meio fã desse pedal, cara, tenho que dizer. Porque o que que acontece? Esse botão high aqui, esse botão de agudo, ele. A impressão que eu tive que ele. Ele dá um boost ou corte numa região de frequência entre 2K e meio. 2K, 2K e meio. Na verdade, não é bem um agudo, é um médio agudo. Enfim, isso não é importante. O importante é que isso daqui é a arma secreta desse pedal, é esse botão de agudo. Quando você usa ele como boost, vocês vão ouvir aí depois no som limpo, quando eu abro o botão de agudo, vem uma massa sonora de agudo e um ganho absurdo. Isso como boost é uma arma secreta sensacional. Eu recomendo para metal, recomendo para, se você for usar ele como overdrive principal, como um som bem bluesy. Então assim, dos metalheads aos tocadores de blues, pop, etc., é um pedal que, dependendo de como você for usar, obviamente, é um pedal muito versátil. Bom, dá uma olhada aí no vídeo, eu já volto. Bom, então, vocês viram aí, né? É um pedalzinho de um overdrive de baixo ganho, baixíssimo ganho, não tem uma super distorção, é uma distorção bem bluesy, o que possibilita ele como uso de boost, de gain boost matador. Eu explico. Se você pega um pedal que tem muita distorção, você não consegue deixar ele limpo, como é possível deixar com esse pedal, como vocês viram no vídeo. Ele não, ele às vezes cria uma, não define muito bem as notas quando você usa ele como boost numa outra distorção. Então, eu fiquei apaixonado
É muito pelo fato de dele funcionar muito bem e ele ter um controle de grave e médio agudo matador para boost e amplificadores mais para metal e etc. Vocês viram aí que é um pedal que ele fica, ele passa perto de um Tube Screamer, mas com muito mais sofisticação, né? E é um pedal brasileiro de uma empresa que investe sempre em projetos novos, em um visual super bacana. E é isso aí, cara. Meu, vídeo curto, porém, eu recomendo. Sweet chili, doce pimenta. Uma outra coisa muito legal é o seguinte: só para inscritos no canal. Se você não está inscrito no canal, se inscreva aqui, ó. Silas F. Se você se inscrever no canal, você recebe um aviso de que o vídeo entrou no ar e aquela história toda que eu já falei. Mas nós estamos fazendo uma promoção com a Fire Custom Shop, que é ganha um chaveiro fuzz. Então você tá vendo esse chaveiro aqui, ó? Sim, você pendura na sua chave, você pode ligar a sua guitarra aqui. Como vocês estão vendo aí no vídeo, tem um LED e tal, a entrada do alimentador. E você tem um som de fuzz, meio na onda de um fuzz face. Muito bacana. É um chaveiro fuzz, funciona de verdade. Então assim, nós vamos sortear 5 chaveiros desses para os inscritos no canal. Então assim, se você não está inscrito no canal, se inscreva já, porque você pode. O mês que vem vai sair o resultado. E nós vamos enviar 5 chaveiros desse para quem for sorteado. Então é só se inscrever no canal, mais nada. Dá uma curtida lá no Facebook também da Fire. Eu vou deixar todos os links aí na descrição do programa. Sim, vá aqui na loja Ring on Fire. Isso, ringonfire.com.br. Vou deixar o link na descrição do programa. Lá tem camisetas, tem CDs do Silas Fernandes, Must Be the Wrong Gear, tem meu DVD ao vivo, tem uma série de coisas. Se você gostou do vídeo, dá um like. Se você não gostou do vídeo, você finge que gostou e dá um like também. E é isso aí, gente. Semana que vem estou de volta. Queria agradecer a todos vocês. Um beijo, fui. Alô?